Termina lá pra baixo. Aqui, os caras aqui, pegando balão. Operador, outro. Pegou. Comigo? Tô ao lado comigo. Aí dentro da casa. Soldado inimigo por perto. Carga preparada. Aqui comigo, comigo. Operador, outro. Marquei. Carga preparada. Vetor marcado pro ataque aéreo. Recebido. Ataque. Caralho, cara, eu vou voar. O tá vindo. Nada de ninguém pra baixo. Moral, vou até gravar. Como é que grava aqui, velho? Essa aí foi pica, tá? Pra lá. Bonito, hein?